누구나 왔겠네. É, não é? Já esqueci mesmo. Força, força. Aqui é comprida. Thank you.
Ei, era escusado, mas era escusado.
Desgraça. O que é isso? O que é? O que é que se passa aqui? Thank you.
Deixa-se para entrar para dentro. Sim, é curtinho. Como é? Está apertada? Estrada. Bora lá. Foi má. Que estupidez!